Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. E o prefeito de Manaus, Arthur Virgílio Neto, se pronunciou através de uma rede social para falar sobre o plano de retomada das atividades econômicas que foi proposto pelo governador Wilson Lima nesta quarta-feira. O prefeito disse que não concorda com a retomada neste momento, pois apesar da redução no número de sepultamentos, o número de casos do novo coronavírus continua aumentando aqui em Manaus e também no interior. Ele informou que, apesar de não concordar, vai continuar apoiando e lutar para que dê tudo certo. Você vê mais informações aqui no portal Norte de Notícias. Eu sou o João Luiz Onetti, do portal Norte de Notícias.